Fala galera, eu sou o Leandro e você está no canal Você é do Tempo. Bom galera, hoje nós vamos fazer basicamente uma retrospectiva do ano de 2015. E basicamente muita coisa aconteceu, então se ficar algo de fora galera, me desculpem, mas não dá pra incluir tudo. E também eu vou falar basicamente fora da ordem, porque eu como você não lembro a ordem, sei lá, cronológica que tudo ocorreu. Então vai ficar basicamente fora da ordem. E se faltar alguma coisa, é só você deixar aqui nos nossos comentários, porque quem sabe a retrospectiva de 2016, se a gente fazer, eu não falo sobre o assunto que eu esqueci em 2015. Bom galera, e como em todos os anos, parece que basicamente o ano é super mega hiper com notícias, sei lá, que não ocorreram nos outros anos, que notícias exclusivas, notícias bombásticas, que a gente acha que vai ser impossível de ser superado pelo próximo ano, mas que depois que passa o outro ano, a gente fala, meu, um ano pior que o outro, como que isso pode ocorrer? Mas hoje eu trago pra vocês uma retrospectiva dos fatos que marcaram 2015. Vai! Bom galera, antes de irmos para o vídeo, lembre-se de já deixar aquele like, caso você ainda não conheceu o canal e está conhecendo a partir desse vídeo, se inscreva-se, lembrando que temos outros vídeos aqui no canal, então teremos aqui nossos cards e também nossa descrição, os links, e vamos para o vídeo. Bom galera, logo que começou 2015, aconteceu um atentado lá na França, lá na revista, ou melhor, na sede da revista Charlie Hebdo. Está aparecendo aqui algumas imagens, como vocês podem ver, e basicamente foi bem no começo do ano, essa revista repercutiu muito o mundo todo e acabou sendo a edição mais vendida da Charlie Hebdo. Galera, o tempo passou, a revista parou de ser a mais vendida e logo depois aconteceu, basicamente, tipo, 10 meses depois, ocorreu outro atentado lá na França também, tipo, acho que o povo falou assim, já que ninguém lembra, vamos se vingar dos franceses, porque eles ganharam muito dinheiro com a revista, então vamos fazer outro atentado de novo, porque sabe, sei lá, se a gente fica milionário de novo, vende mais umas trocentas revistas. Aí, galera, o que eu falo pra vocês é o seguinte, uma semana antes, acho que foi uma semana antes, não foi uma semana antes, é... Bom galera, basicamente uma semana antes de ocorrer tudo aquilo na França, o segundo atentado, ocorreu basicamente um desastre lá em Minas Gerais, em Mariana, onde uma barreira, é barreira que se fala, rompeu e caiu um monte de lama na cidade e basicamente umas 30 pessoas morreram e ninguém pintou suas fotos do Facebook de verde, amarelo e azul, qualquer cor. Mas ocorre lá na França, todo mundo vai pintar, porque ai, a França é chique, então nós temos que pintar, né, a nossa foto, vamos deixar a nossa foto pintada. Aí o que eu falo pra vocês? Meu, o seu país, quase o país todo ficou sufocado lá por um monte de lama e você pintou a sua foto. Aí a França, que você nem conhece a França, você nem sabia que a capital da França é Paris. Acho que eu falei certo. Aí você vai e pinta a sua foto. Meu, não faça isso. Faça isso pelo seu país, não faça porque todo mundo tá fazendo. Temos basicamente também no começo do ano aquele lindo vestido que trocava de cor. Não, ele não trocava de cor. Eu só enxergava o vestido azul e preto. Eu não sei que raio de povo falava que enxergava branco e dourado, que eu nunca enxerguei branco e dourado. Acho que eu sou a única pessoa do mundo que enxerga normalmente. E foi confirmado, galera, o vestido é sim. E também no começo do ano, lá pro começo das aulas, eu lembro que até eu fiz isso, que o professor deu merda porque falou que não podia, que tinha gente nas outras salas de tarde, que era dos pequenininhos, que fizeram isso e ficaram chorando, ficaram com medo, que foi o Charlie, galera. Isso daí viralizou na internet, muita gente tava fazendo vídeo e basicamente não deu ruim porque Charlie não existe. Pelo menos eu espero que não exista. E galera, e pra você que acha que o Brasil é atrasado, eu tenho uma notícia pra vocês. Agora viralizou nos Estados Unidos o aplicativo Dubsmash. Também galera, basicamente, não sei se foi no começo do ano ou foi no meio do ano, mas a gente descobriu que Kim Kardashian estava grávida. Bom galera, esse ano também tivemos várias gírias, entre ela, Manda Nudes, Lacro e Falciane. Uma das notícias que mais bombou na internet e também na vida real, porque não podia abrir um site de fofoca que tava lá, Joelma e Chimbinha separado, Joelma e Chimbinha fizeram divórcio, Joelma e Chimbinha é o caramba. E galera, uma notícia também que bombou muito na internet foi: onde está Demi Lovato? Se você não sabe, basicamente Vevo contratou Demi Lovato pra fazer um show VIP aqui no Brasil e junto com esse contrato, acho que foi milionário, né? Porque a Demi não ia vir fazer um show, sei lá, pra 200 pessoas por menos de milhões. E basicamente eu acho que ainda teve um jabá a mais, porque Demi Lovato ficou 2 dias fora das suas redes sociais. Tudo isso para os seus fãs não descobrirem onde ela estava.
Bom, galera, e uma notícia agora que vocês já sabem, porque eu acabei de falar, é que a música que viralizou este ano foi... Galera, e se você assistia filmes grátis pela internet, você esse ano, ó... Porque os dois donos do Mega Filmes HD foram presos e o site saiu do ar. Mas agora já tem outros 500 sites para você acessar com o mesmo tema de Mega Filmes, então não mudou nada na sua vida, você só vai precisar decorar os outros links do site. E é claro que você já deve ter gravado um Snapchat mandando o lindo falsete da MC Melody. Eu nunca gravei. Bom, galera, foi esse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like, de já adicionar os seus favoritos, de compartilhar nas suas redes sociais, de marcar algum amigo aqui nos comentários, ou até mesmo comentar o que faltou basicamente nessa retrospectiva. Bom, galera, e basicamente pra quem já acompanhava o canal, eu estou muito feliz e quero pedir muito obrigado a todos, porque completamos basicamente 7 mil inscritos, agora já estamos basicamente com 7.100. Eu espero que o ano que vem seja um ano bem, sei lá, lucrativo, não, nem de mais ganhar dinheiro. Espero que o ano seja um ano que a gente cresça muito, como foi em 2015, que a gente começou, sei lá, com 1.000, assim, então a gente tá com 7. Tudo bem que demorou, mas já é uma evolução. Bom, galera, e lá no nosso blog a gente completou basicamente 800 mil visualizações no nosso blog. Eu espero que até, sei lá, metade de janeiro do ano que vem a gente complete 1 milhão de visualizações e, sei lá, 10 mil inscritos, quem sabe. E basicamente foi isso e eu fui.